de todas as bocas poucas que beijei. A sua boca foi a que mais amei. Amei com gosto de até chorar de saudade de todas as frases de amor que escutei. A sua palavra foi a única que guardei. Guardei com gosto de até chorar de verdade. Se eu lhe chamasse agora, eu penso que você não viria. Logo agora que chove muito lá fora, preciso lhe esquecer. Sinto falta de você, não consigo lhe esquecer. Coração grita seu nome e você nem imagina como sofro sem você, só pensando em viver, procurando entender como vivo sem você. Refrão de volta hoje com a cantora e compositora Rener Salms, natural de Anápolis, em Goiás, mas vive em Goiânia. É, mora em Goiânia. A música não é uma atividade principal na sua vida, é paralela. Qual é a sua formação, Rener? Eu sou formada em administração de empresas, tenho uma pós-graduação na área hospitalar e atualmente estou terminando psicologia. E essa rotina, de alguma maneira, ela tem um impacto no seu processo de composição? Tudo que você vivencia nesses ambientes profissionais e acadêmicos? Olha, com certeza, todo conhecimento que você adquire, ele te desenvolve e a sua concepção de mundo e de pessoas muda, né? Sempre é uma contribuição positiva. Eu creio que, principalmente agora, depois da psicologia, a minha visão melhorou muito em relação ao ser humano e a essa fonte de desejos, e isso, de uma certa forma, tem rondado as minhas composições. Vamos falar desse grande mistério, né, de todo artista, que é a inspiração. De onde vem a sua? Como é que ela surge? Como é que ela aparece? A minha inspiração, ela é meio diferente do que eu vejo por aí. Ela vem nos momentos mais inadequados, mais inesperados, quando eu estou dormindo, 3, 4 da manhã, quando eu estou diante de um paciente, um cliente, e como eu não tenho uma formação profissional na música, eu não sei cifrar. Então a melodia e a letra vão chegando e eu fico louca tentando escrever, anotar, mas como? Diante de alguém. E então eu tenho que memorizar, ficar conversando com a pessoa, memorizando e anotando para depois pegar o meu violão e dar continuidade nesse processo criativo. É um trabalho danado. É muito trabalhoso. É um parto, na verdade, né? A criança vem e não tem como você segurar. Mas e se eu deixar de escrever, a inspiração passa. Eu posso até tentar reconstruir depois a letra e a melodia, mas não é como no momento. E muitos compositores trabalham de uma maneira bem operária, digamos assim, né? Existe um cantor australiano, Nick Cave, que ele se tranca num determinado horário no escritório dele com os instrumentos e fica ali batalhando até sair com alguma coisa. Homos roaming the streets in packs, queer bashes with tire jacks, lesbian counterattacks, that stuff is for the big cities. Our town is is very pretty. We have a pretty little square. We have a woman for a mayor. Our policy is firm but fair. Now that God is in the house, God is in the house, God is in the house. Any day now he'll come out. God is in the No seu caso, isso não daria muito certo, né? Não daria, porque eu dependo 100% dessa inspiração. Como eu falei, vem momentos totalmente inadequados, né? Então, às vezes, na madrugada, eu sou acordada com letras e melodias. Só que, como Aristóteles falou, 5% de inspiração e 95% de transpiração, né? Aí, realmente, quando vem o conceito, aí eu tenho que batalhar para estar lembrando, né, de tudo que eu recebi. É dolorido. Você tem que andar com um gravadorzinho. É, do lado, tenho. Às vezes eu me lembro e faço isso. O seu último disco é de MPB com uma pegada mais romântica, mas antes você gravou 2 álbuns de música gospel. Fale sobre eles. Ah, sim. Em 1993 eu gravei o meu primeiro trabalho profissional, mas não cheguei a fazer lançamento por conta do trabalho secular, que toma muito tempo, né? E a música, na verdade, ela é um ministério. Você precisa de total dedicação e tempo para isso. E eu não pude, na época, conciliar o trabalho e a minha carreira. Mas eu gravei esse... Na época do vinil. Eu sou da época do vinil. E tive o maior prazer que a minha filhinha, à época, com 7 anos, gravou comigo, cantou comigo. E foi muito legal. Já o segundo disco, 7 anos depois, foi marcado por uma grande perda, né? Ah, sim, foi. Esse vinil, quando as caixas chegaram, o meu pai fez questão de carregar caixa a caixa e guardar. E eu não sabia que uma semana depois eu o perderia. E isso foi, assim, muito bonito, muito marcante. E 7 anos depois eu fiz o meu primeiro CD, intitulado Pai, onde tem uma canção especial para ele, e onde eu pude, talvez, retornar um pouco daquilo que ele tanto me deu, que foi amor, carinho, em forma de música. Vamos a mais um intervalinho do refrão. A gente continua essa conversa com a Rener Salms e no próximo bloco a gente fala sobre o disco de MPB que ela gravou e também sobre as novas canções. Até já!